さ、ちょっとした外れ気は多分ないと思う。Já fiz o check-out no hotel e agora a gente saiu para fazer compra. A gente tem alguns cupons para usar aqui e de desconto para compras, né? E agora o Jun tá ali do outro lado comprando um cheesecake famoso aqui de Osaka. Eu vou mostrar lá, peraí. Já aquela ali e ele tá pagando agora, ó. Então vamos ver. E? Ikutsu? Iko? Iko, taberu mama to ato shigoto mama. Honto? Ima sukoshi tabitai no. Ima? Ima atakai tabu sugoi.